Olá, meus amigos, olá, meus irmãos. Estou aqui para passar para vocês o solo de uma canção do Roberto Carlos, Amigo. Como fazer esse solo? Qual o primeiro passo? O que eu preciso entender no instrumento? Como tem que ser o meu treinamento, a minha dedicação e o meu conhecimento teórico? Então vamos lá. Aprender o solo da canção Amigo, de Roberto Carlos. Bom, muita gente quer aprender solos, desenvolver os solos, sem compreender que os dedos precisam estar ágil, já precisa estar com agilidade nas casas. Então, você precisa fazer treinamentos técnicos de agilidade e demora o dedo ter agilidade. Então, aprender um solo sem você ter treinamento de escala, treinamentos de velocidade de dedo, você está pulando etapa. E são etapas. São etapas importantíssimas para que a sua mão consiga fazer com qualidade o solo. Na minha mão direita, eu vou sempre trabalhar aqui com indicador e médio. Uma técnica simples, padrão para você desenvolver solo. Então, você tem um indicador e o médio, vai variar aqui nas cordas no quarto toque. Então, na mesma corda tem quatro toques. Indicador, médio, indicador e médio, quatro toques. Vou fazer o mesmo nas outras cordas. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E vou descer a uma velocidade não tão rápida, também não tão lenta. Padrão. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Você não consegue fazer solos, que é solo com polegar apenas. Não, tem que desenvolver esse treinamento aqui. E precisa todo dia pegar o violão, dedica lá seus 10 minutos, 15 minutos, toda vez que você pegar o violão, fica fazendo. No início não vai ter essa qualidade de domínio. Então, é porque eu estou fazendo aqui, você já vai fazer igual a mim. Não. Alguns já têm já um conhecimento, algum costume, pode chegar aqui e já repetir o que eu faço. Mas estou falando uma linguagem para iniciante, uma pessoa que está começando a solo. Esse solo aqui já é um nível também, um certo ponto alto. Então, uma pessoa iniciante já quer chegar a fazer com qualidade? Não vai. Precisa preparar seu físico, seus dedos, para que isso aconteça. Então, mão direita, peguei o violão, sempre faça isso. Subindo e descendo, 10 minutos, todos os dias. De manhã, chega à tarde, faz o do povo, chega à noite. Assim que puder, pega o violão, sempre faça. Treinamento da mão direita, indicador e médio. Ok? Está aí explicado. Posso também fazer papaleta. Não é o que eu vou passar aqui, mas principal. Então, a palheta, você deixa sobrando um pontinho e tem que acostumar. Ela é mais difícil. A palheta não é para facilitar nada, ela é um acessório, é mais uma forma de tocar. Mas não aconselho ninguém a aprender solo primeiro com a palheta. Desenvolver primeiro os dedos. Então, para desenvolver aqui um contato, você não vai ter esse controle, vai ficar perdido.
Indicador, polegar indicador, porque senão a gente prende a mão, tem que bota pra fora, eu coloco pra fora. E você faz os mesmos 4 toques. E você faz os mesmos 4 toques. Pra baixo, pra cima, pra baixo e pra cima. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4 toques. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Pra baixo e pra cima. Isso é normal, você está aprendendo. A qualidade ela vem com o tempo. Precisa todos os dias se dedicar a esse treinamento. Pega pelo menos 10 minutos. Se puder fazer durante uma hora, que bom, quanto mais treinar, melhor. Mas pelo menos 10 minutinhos, 15 minutinhos todos os dias. E vai demorar semanas para que você tenha um controle. Então não é algo que você vai fazer com 2, 3 dias e vai estar perfeito. Não vai. Tem que treinar. Tem que ter disciplina, música. É repetição. Fiz aqui sem usar a mão esquerda, apenas a mão direita. Dedica isso, sempre a mão direita. Então, voltando ao indicador e o médio, eu tenho a minha mão esquerda aqui no treinamento que eu vou fazer nessa música Amigo, um treinamento dentro da escala. Antes de eu aplicar o solo, eu preciso conhecer o caminho desse solo, que é escala. O desenho que eu vou fazer aqui é uma escala maior, também uma escala relativa, então uma escala menor. Onde eu quero chegar? A música está sendo tocada em Lá menor, o solo. Esse Lá menor é a tonalidade da música. Então esse solo vai ser feito em cima da escala de Lá menor. Sem querer aprofundar muito, porque o objetivo aqui não é falar sobre a teoria de relativos. Então o desenho que eu vou fazer aqui, ó, é uma escala de Dó maior relativa de Lá menor. Ou seja, eles têm as mesmas notas musicais. Toda escala maior também se transforma em uma escala menor. O nome que se dá a isso é relativos, tons relativos. Então eu vou aqui na quinta casa, dedo 1, 2, 3 e 4, estico. Então aqui vai estar o solo, aqui é o local de trabalho. Eu vou na sexta corda e coloco o minguinho. Estou fazendo aqui a escala, iniciando aqui, ó, de Dó. Embaixo vai ser feito 1, 3, 4. Embaixo, 1, 3.
A minha terceira corda aqui, eu voltei o dedo 1 apertando a quarta e a quinta, que faz 3. 1, 2, 4. E 1, 3, 4. Escala de Dó maior. Isso é um desenho. Um desenho de escala maior. Como iniciou a nota Dó, estou fazendo a escala de Dó maior. Então é um desenho padrão. Eu preciso repetir, treinar os meus dedos em cima desse desenho. Acostumar meu dedo a caminhar em cima dessas notas, dessas casas. Então, para você fazer solo, se você não tiver ela com agilidade, não adianta você fazer o solo. De tanto treinar todos os dias, você vai pegar agilidade. Ó. Vou andar para trás agora. 4, 3, 1. 4, 2, 1. 3, 1, 1. Facilidade só, porque ficam horas, horas repetindo. Então, passei aqui o local do Sol, a escala de Dó maior, que são as mesmas notas da escala de Lá menor. Então, fiz a escala também de Lá menor. O que vai ser acrescentado aqui, onde eu vou iniciar o Dó? Eu vou colocar mais o dedo 3 e 1. O 1 vai estar aqui na nota Lá. Então, se eu começar aqui, ó, acrescentar aqui 1, 3 e entrar no minguinho, e o restante, mesma coisa. Estou fazendo a escala de Lá menor, relativa de Dó maior. Então, só para ressaltar que a escala que eu estou fazendo aqui de Dó maior também é de Lá menor. Por isso que eu apresentei ela primeiro. Porque a primeira coisa que a gente desenvolve é a escala maior. Porque eu já estou também trabalhando a escala menor. Mas isso é para uma outra teoria, outro tipo de vídeo-aula. Então, está aí o local de trabalho para o solo da música Amigo. Escala. E meu Deus, tem que trabalhar bastante. Treine bastante, dedique antes de fazer o solo. Vou fazer essa escala com a palheta. Sempre variando o dedo, ó. Pra baixo e pra cima. Não é tão simples a posição da mão. Olha o braço. Ó. Devagar. Vai ficar desconfortável. Quem não tá acostumado. Pra cima e pra baixo, variando a palheta.
falei aqui nas primas, que são a primeira etapa, a segunda etapa. A primeira etapa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Segunda etapa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então você tem aqui duas vezes a escala de Dó maior. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Então, por isso que a gente fala duas oitavas. A segunda oitava é onde vai estar o Sol. Então, a palheta, é. Eu vou fazer sem a palheta, o Sol. Mas o treinamento. Você fica repetindo aquele setor. Tem que repetir para ir a mão acostumando. Demora semanas, até meses, para que você tenha controle. Precisa ter consciência disso. Agilidade, a habilidade, ela demora, precisa de repetição. A introdução da canção. Então, aqui tem na quinta casa. Os números serão 15, 25, 35, 34. Então, o dedo 1 vai mandar na primeira casa. O dedo 2 vai mandar aqui na casa 6, que vai ter apenas 26 da escala. O dedo 3 vai ter aqui o 37. E o 17. O minguinho vai ficar com 18 e 28. Então, 5, 6, 7, 8. Corda 1 na quinta casa. Corda 1 na sétima casa. Corda 1, casa 8, 18. 25, 26, 28. 35, 37, 34. Então, é isso. Acostumar com os números. Eu vou ter aqui o 18, 17 e o 15 trabalhando bastante no solo. Então, eu vou iniciar aqui. Eu posso, com o dedo 1, apertar e fazer o 15, 25 e 35. Um treinamento legal. Em vez de ficar. Então, muitas vezes você faz uma pestaninha e dedo aqui na frente movimenta. Então, na introdução, eu tenho ali o 25, o 17, o 15 e o 25. Então, essas duas cordas estão sendo utilizadas. Deixa uma pestaninha. A minha mão direita vai bateando. Indicador e médio. Então, 25, 17, 15, 25. E vou repetir. Então, vai ficar. Fiz a primeira linha. Barrinha é para que você dá uma pequena parada. Só para entender o som, que não vai direto. Não, tem uma. A segunda linha vai entrar aqui o 26, o 18, 17. Corrigindo. Então eu fiz a segunda linha. A terceira linha. A terceira. De novo. Repetindo.
fazer tudo agora. Agora a parte principal, que é a parte cantada, nós vamos dividir em quatro etapas esse solo. A primeira etapa nós vamos trabalhar na primeira corda, apenas aqui a primeira corda, a maior parte. Você vai ter o 18, 17 e 15. 18, 17 e 15. Corda 1 na casa 8, corda 1 na casa 7, corda 1 na casa 5. Novamente faço aqui a pestaninha para pegar o 25. Porque depois nós vamos terminar no 26. Então, vai haver aqui o 18, 17, 15, 4 vezes. 1, 2, 3, 4. Então ficou, ó, o 25. 1, 2, 3, 4 e 5, fechou. 26. Então o meu 18 vai dar 5, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Esse é o primeiro sol. A segunda parte, nós vamos trabalhar com 17, 15 e 28. 17, 15, 28. Vai iniciar com 37 e terminar com 25. Então, 37, aí vem 17, 15, 28, ó, 4 vezes. Terceira parte, nós vamos ter aqui o 35 para iniciar e o 37 para fechar. Vamos ter os padrões de 15, 28 e 26. 4 vezes. E agora fecha no 25 aqui, ó. Então, deu uma desafinada aqui, a nota desafinando. A quarta parte, nós vamos ter o 26 para ter que começar e o 35 para terminar. No meio do caminho eu tenho 26, 25 e 37. Deixo a pestaninha. Então, de novo. Vou juntar as quatro.
Vou juntar as quatro. Final, vai trabalhar aqui na casa 15, 17, 18. Nós vamos precisar aqui do 1.10, a casa 10, corda 1 na casa 10, que é 1.10. Subo com o dedo 1. Vou descer, novamente, 15, primeira linha, segunda linha, subo meu dedo 1, terceira linha, e volto com o dedo para trás, quarta frase.